Olá, viva a todos, espero que se encontrem todos muito bem e que as práticas sejam ótimas, que vocês estejam a desenvolver e a aprender cada dia mais e cada vez mais. Eu hoje venho-vos trazer aqui um vídeo pequenino para vos dar dicas de como consultar com as cartas ciganas sem que seja ao acaso. Fazendo, digamos que só a pergunta, sem marcar cartas e obter a resposta. Explico-me. Não façam isso os que estão a iniciar. E para terem a certeza absoluta do que vão consultar, ensino-vos que nas cartas ciganas do Petit Lenormand, vocês têm a combinação de dois baralhos, que em cima vêm as cartas do baralho comum com símbolos do baralho comum e em baixo vocês têm as figuras, digamos que a fotografia. Vocês, destas fotografias que aqui vocês representam, escolhem que as cartas trazem como mensagem, vocês escolhem, é nestas fotografias aqui que vocês vão escolher o tema da pergunta. Vamos dizer que há uma pessoa, uma mulher que quer saber de um homem. Ela vai escolher este, o cavalheiro, como sendo o homem que ela quer perguntar. Que ela quer saber, por exemplo, se tem hipóteses futuras de casar com ele, de namorar, de viver junto, o que seja. Ela escolhe o homem. Neste baralho, como homem. E no baralho de cima, ela vai escolher uma figura que se adapte, digamos assim, ao tipo do homem que ela conheceu. Vamos supor que ela conheceu um homem de cabelo claro, de pele branca, de olhos claros. Então ela vem ao baralho de cima, além deste homem que já ela escolheu como o homem que ela vai querer saber. Ela vem aqui acima e ela vai escolher um homem. Vamos supor que o homem de cabelo claro, pele clara, é o tal homem ou o tipo de homem que ela quer saber. E depois ainda pode saber assim, se ele for um homem estudado, se ele for um médico, um advogado, um engenheiro, um homem rico, um homem com instrução, ela escolhe um rei. Se não for, ela escolhe um valete. Estão a perceber? Então já teríamos duas figuras para a pessoa que ela vai consultar neste jogo. Pode escolher mais. Mas eu vou fazer isto mais curto e vamos então agora escolher a figura que vai representar a ela. Se ela for uma mulher de cabelo claro, uma loura, de pele clara, uma de pele branquinha. Ela pode escolher esta até para pôr no jogo dela. Entenderam? Sendo ela a que vai consultar sobre o tal homem. E ainda pode escolher mais outra para fazer par. Ainda pode escolher se ela for de pele clara, outra carta. Ah, esqueci-me de vos dizer, ela também tem que escolher a carta da cigana, a dama. Portanto, ela no jogo vai ser estas duas. O homem vai ser estes dois. Entenderam? E agora? Poderiam escolher, por exemplo. Uma carta extra para ele, que seria a carta das mensagens, não é? Do mensageiro. Esta carta representa aqui um mensageiro. Poderia escolhê-lo a ele, porque como é só uma mensagem, uma pessoa que vai dar notícia de qualquer coisa, poderá ser até eventualmente ele que venha a aparecer na vida dela com notícias que a vá procurar. Pronto, isto já seria suficiente. E eu aconselho sempre a porem o mesmo número de figuras,
masculinas e femininas para poderem, quando é pares e casais, fazer par. Entenderam? E escolheria outra carta de pele branquinha para ela. Feito isto, num papel, ou num bloco, num bloquinho, vocês escreviam Dama de Copas, Dama de Ouros e Dama, a Dama Cigana, a pessoa que está a consultar. Vamos supor que sou eu. E o homem que eu quero saber, estas três cartas, vocês anotavam o Cavaleiro Cigano, o Rei de Copas e o Valete de Ouros. E vocês escreviam então aqui no bloco, eu, por exemplo, podem escrever eu ou o vosso nome, igual. Igual. E aqui vocês punham então o que foi escolhido aqui para o vídeo. A Dama de Ouros, a Dama de Copas e a Dama Cigana. Eu digo cigana entre aspas, a dama da carta cigana. Dama de Copas, Dama de Ouros e a Dama da carta cigana. E eu punha aqui ele. Igual ao valete de ouros, rei de copas e o cavalheiro cigano, que seria a carta do cigano. E vocês anotam assim. Agora vocês vão saber o que é que vocês querem saber. Vamos imaginar que vocês estão querendo algo com esta pessoa e querem ver se essa pessoa vai aparecer na vossa vida, se vai aparecer futuramente, ou se vai ser temporariamente, ou se não tem hipótese nenhuma. O que é que vai acontecer? Vamos supor que eu conheci este homem e quero saber se há alguma notícia para mim, alguma mensagem de possibilidades. Vamos supor só assim. E vocês começam a jogar. Em vez de porem a mesa real, que também o poderão fazer, tanto na mesa real como na tiragem de 5, de 9, de 7, o que quiserem. Mas aqui eu vou usar para vos dar uma. Esta carta já teria que ser lida. Mas não vou ler porque esta consulta não é verdadeira e então não faz falta porque não, a mensagem não é verdadeira. Depois de embaralharem várias vezes, não vou aqui demorar muito, só para fazer um vídeo. Vocês partem em três, juntam e vamos supor que vamos consultar no método das sete. E no método das sete nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, para quem é seguidor e aluno. Sabe que é o meu método das sete geral, que fala um pouquinho de tudo. Seis cartas viradas para baixo e vamos dar início à sétima como a primeira. E aqui vem a carta primeira que nos saiu, já é a carta que representa eu, que é a Dama de Ouros, ao lado a Dama Consulente. A seguir, nós temos o tal fulano, o Rei de Copas, que foi escolhido como sendo o tal ele, o tal homem. E nós temos aqui o valete de ouros, que também o representa a ele. Agora temos aqui a torre e temos o cavalheiro cigano da carta cigana. Temos aqui
a carta do coração no romance. Temos aqui o navio. Temos aqui o livro ao lado do navio, a cruz. Temos que pôr 12 cartas, lembram-se? Sétima considerada a primeira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faltam duas. Temos aqui a criança. E temos aqui o chicote e a vassoura. 12 cartas. Prontos. E agora? Uma vez que está aqui na mesa, como podem verificar, as cartas que escolhemos, que marcam a pessoa que a gente quer saber, estão aqui eles os três, que marcados como homem, a gente vai começar a ler e vai combinar a leitura de cima com a de baixo. Primeiro vão dar, vocês abrem o vosso jogo direitinho, abram. E vocês vão olhar no geral, vocês vão ver aqui nos caminhos, não há obstáculos, porque a carta que está ao lado dos caminhos é a carta que foi escolhida, portanto a escolha vai ser dela. Ela encontrou realmente recentemente no caminho dela, na vida, no dia a dia dela, ela veio a conhecer este homem. Entendem? Agora eu vou juntar que é para vocês. Este homem que ela escolheu, eventualmente, é alguém ou vizinho da zona onde ela mora, ou algum colega de trabalho, ou algum superior dela no trabalho dela. É alguém que ela conheceu no seu dia a dia. Aqui é ele. Esta é a carta do corte. Só que o corte não está virado para ela. Vejam, o corte está virado para lá, ou seja, não está em perigo, não a vai ferir para nada. Aqui este corte poderia ser uma limpeza, uma colheita também. Aqui nós temos que no tempo presente poderia ser. No agora, ela conheceu este homem, que até é uma pessoa que se isola muito, uma pessoa que vive isolada, aqui é a torre, uma pessoa que vive muito isolada. Depois aí é onde entra a vossa intuição. Aqui é referente a ele ainda, portanto, poderia ser que ela tinha nos seus caminhos, este senhor, que até parece ser boa pessoa, uma pessoa pacata e uma pessoa de sentimentos que lhe pode vir a dar amor. Aqui está o romance do lado dele. E com quem ela pode vir a construir um lar, uma família, em curto espaço de tempo, porque é um homem, digamos assim, de bem solitário. Entenderam? Como se lê? Ok. E aqui nós temos o navio. O navio, e aqui temos o carta do 10. Lembram-se que no método geral das 7, a carta de espadas, o 10 de espadas ao pé de copas, significa um curto espaço-tempo. Não tem significado negativo, abrevia os acontecimentos. Então, quer dizer que isto, este homem, ela pode constituir família com ele muito rapidamente. E podem vir a ter um romance e, eventualmente, irem de viagem juntos. Ou num cruzeiro, ou um passeio de lua de mel. Entenderam? Porque aqui não tem significado negativo. Esta carta, ao lado de copas, significa brevemente,
ou adianta os acontecimentos, digamos assim, em português. E depois temos o livro e a viagem e a mudança, porque o 10 significa mudança radical na vida da pessoa, ou seja, este homem poderia vir a mudar a vida dela completamente em curto espaço de tempo, se ela quiser e se ela estudar bem a situação, poderia beneficiar desta situação. E aqui existe a cruz, no caso, ao lado do oculto, do livro, do que está oculto, poderia ser uma situação de vidas passadas, uma situação de reencontro espiritual para mudar a vida dela. Entenderam? Poderia ser algo que ela já tivesse vivido com ele, podia ser um karma, e esta pessoa na vida dela seria melhor que estes outros dois homens com quem ela tem perdido tempo por ter sido naif, por confiar neste homem mau, porque este homem é um mentiroso e ela faz de contas que não entende. Ou seja, além desse homem, existem dois homens. E este seria o homem bom para mudar a vida dela. Estão a compreender como se lê? Então, depois vocês começam de 7 em 7, como eu vos ensinei, por isso este é o meu método das 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui está um homem amoroso para ela. Este homem ao lado deste significa que ele é um homem com espírito jovem, amoroso, um homem de família, um homem com boas intenções, com coração do tamanho do mundo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Para ela que a vida lhe está a dar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com a possibilidade de mudar radicalmente a vida dela, que ela deve estudar bem esta pessoa e o tema e o assunto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com referência a ele, seria tempo dela agora colher a felicidade com este homem de tão boas características. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Que não tem nada a ver com este outro que possivelmente ela se relaciona, porque ela é boa, é criança, não está sendo, não está levando muito a sério a situação dela, e este não é bom. E aqui continua: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Este não é bom, com referência a este, ou com respeito a este, este seria melhor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Estão a ver como se lê? Depois, se quiserem fazer um resumo rápido, fazem estas 12 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Suficiente. Partem em 3. E põem para ela com respeito ao homem que ela quer saber se tem hipótese ou não para a casa dela, fazer vida em casa, ou se esta pessoa é do trabalho, ou se ela pode estar com ele, para ela, para a casa dela e no que está para vir. E aqui na casa também significa o local de trabalho, o negócio, etc. Aqui é o que está para vir. O resumo disto seria: então, vamos abrir? O resumo seria, carta por carta, ela tem que pôr o sentimento dela, procurar uma relação que lhe traga felicidade, o amor, o coração é todo o sentimento melhor que há. Em vez de ela andar com este outro que não a leva a lado nenhum,
ela deve terminar, pôr um fim com este, para poder mudar a vida dela com este. Porque a gente segue o raciocínio da consulta anterior. Vocês põem ali. Então, ela que não seja criança, ela neste caso ela tem que pensar em terminar com o mal para abrir o coração dela ao que tem intenções boas com ela. Para poder colher, fazer a colheita da mudança da vida dela, de viajar, de ter um homem bom. Para a casa dela, ela, nos seus caminhos, ela com ele, pode vir a viver junto, a mudar-se com ele, a ter um lar. Ela com este pode vir a ter um lar. E o lar dele ser o lar dela também. Aqui, a vassoura e o chicote, com respeito a este outro homem. Pode ser que ela tenha estado na casa dela a receber este outro namorado que não lhe vai dar nada e que a tem feito sofrer. Mas pode ter sido até karma. Aqui está o chicote e a vassoura. E que ela se calhar até fez já trabalhos de bruxaria, de magias para este. Entenderam? Mas que não dá felicidade. Aqui neste caso é que ele termina isolado, sozinho. Ou seja, o futuro dela é com este, não com este. Este vai acabar sozinho. Depois, no que vem, ela, com assinaturas de documentos legais, que no caso até poderia ser ela vir-se a casar com ele. Aqui temos. Poderia ser ela assinar documento de casamento religioso, atando-se, o 6 é prisão, atadura, atando-se a ele, mas aqui é no bom sentido. Poderia até casar-se no religioso, porque vocês sabem que atar uma pessoa a nós, o casamento é atarmos, ficarmos ligados. E aqui temos a mudança para melhor na vida dela, radical, com ele. Entendem como se lê? Já teriam aqui a resposta da consulta. Espero que tenham gostado. Qualquer coisa vocês podem escrever nos comentários do vídeo, no YouTube. Podem compartilhar, para poderem dar mais hipóteses a outras pessoas a conseguirem estes conhecimentos, nestes cursinhos, nestas aulinhas que são gratuitas. E quem precisar de uma consulta pode me contactar, enviar uma mensagem para o mais 1-786-259-3936. Fiquem bem, boas vibras para todos. Espero ter sido uma aulinha útil, mais um detalhe para o vosso conhecimento. Boas vibras, boa sorte. Ah, e não se esqueçam de compartilhar, por gentileza, e pôr um gostei se gostarem das aulinhas, está bem? Gratidão e boa sorte.